que uma mulher linda que tinha tudo na vida, que conquistou o carnaval e o mundo do funk, deixou-se levar pelo crack. Hoje vamos contar a história de Juliana Silva, ex-dançarina do Furacão 2000. Fala sério! Essa mulher que você vê nas ruas, completamente entregue às drogas, foi uma das referências na época em que o funk chegou ao Brasil. Então, dança, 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 minha linda! Dança, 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 dança. Completamente viciada, sem perspectiva de vida e morando dentro de uma van no subúrbio do Rio, Juliana mostrou que estava entregue ao mundo das drogas. Porque ficar numa clínica pra mim é muito difícil. Lá não tem cigarro, sou viciada, entendeu? Depois de muita insistência da família, a ex-dançarina de funk resolveu aceitar a ajuda para se internar em uma clínica de reabilitação. Foram meses de tratamento e muitas expectativas de Dona Maria, mãe de Juliana. Super ansiosíssima, nossa, não sabe tanto. E o seu coração de mãe diz o quê? Diz que ela está bem. O tratamento parecia a solução para os problemas da dançarina e principalmente da família. Aparentemente bem e saudável, Juliana chegou a ser liberada após alguns meses para voltar para casa. Depois de tanto tempo minha filha na rua, minha filha hoje volta para mim. Filha, olha pra mim. Ô, Cília, mamãe, Cília, eu vou morar com a mamãe. Mas será que Juliana Silva está realmente curada? Recentemente, uma imagem viralizou na internet, 2 anos após o tratamento de Juliana em uma clínica de reabilitação. Você vai se surpreender na imagem que verá agora. Completamente rendida às drogas, Dona Maria se desespera ao encontrar a filha jogada debaixo de um viaduto. Eu te amo! Mamãe te ama muito, eu quero você perto de mim. Eu não quero você na rua. Me dá um abraço, por favor, me dá um abraço. Oh, Deus. Eu te amo, minha filha, eu te amo.